Oi meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar. Opa, acho que eu tive a luz aqui. Sobre base, tá? É, a Isabela Gomes me pediu, então eu tô aqui pra falar pra vocês, tá bom? É, eu não tenho muita base, mas eu tenho 5 bases, então eu vim falar, tá? A minha primeira base, né? Eu ganhei quando eu tinha 15 anos. Eu não uso base todos os dias porque a minha pele ela não é oleosa, a minha pele não tem muita espinha. Não tem muita mancha, agora eu tô sem base nenhuma, eu só tô com blush, gloss e rímel, só isso. Então a minha pele não precisa de base todos os dias. Fora que eu tenho só 16 anos, então eu acho que também isso conta. Bom, eu ganhei a primeira base, que foi essa aqui da Intense, a do Boticário, daquela linha Intense, e a minha cor é a bege clara. Eu tenho duas dela, porque eu vou explicar. Eu ganhei essa base aqui no ano retrasado, no meu aniversário de 15 anos. Foi a minha primeira base, minha mãe que me deu. Ela deu essa base e eu adorei, assim. E como eu não usava, assim, eu usava só quando eu ia em festa, baladinha, essas coisas. Demorou bastante pra acabar, acho que foi assim, em um ano demorou mais ou menos. Só que aqui ainda não acabou, ainda tem um pouquinho. Aí como eu tava acabando, e essa base é super baratinha, mas se eu não me engano é 20 reais. Não sei, muito baratinha mesmo. Ela... Como ela era barata, eu já quis comprar. E como assim, as duas estavam cheias, assim, aí eu ficava trocando. Às vezes eu passava essa, às vezes eu passava essa. Por isso que essa aqui ainda não acabou. E essa aqui tá aqui já. Aqui, ó. Não sei se dá pra ver, mas ela tá aqui. É... Enfim, falando da base em si. É uma base de cobertura média, assim. Ela tem um cheirinho muito gostoso. Eu amo o cheirinho dessa base. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho que eu já falei, a base é a cor médio, é bege clara. Assim, ela é uma base que não dá pra usar no dia a dia, porque ela é um pouquinho grossa e ela não é muito fácil de espalhar. Tem, tipo, ela ainda, sabe, você tem que... Se você for com o pincel, você tem que ir passando, passando, passando. Se for com a mão também, que ela... Não é uma base fácil de espalhar, tá? Mas ela é muito boa, cobre super bem. É, tipo assim, ela é uma base pra você sair pra um jantar, não pra festa. Porque assim, tipo, no meu caso tudo bem, porque a minha pele não é oleosa. Mas ela não dura muito, entendeu? Então se você suar, começar a suar muito, ela vai começar a sair. Esse é um ponto negativo dela. Mas de fora ela é perfeita, tá? Ela não seca muito rápido, então eu não recomendo pra quem tem pele oleosa, tá? Bom, minha segunda base foi essa aqui da Avon Ideal Shed, que essa aqui é a bege clara também. Essa aqui, aqui já diz, essa aqui não diz se é médio, pesado, enfim, mas eu acredito que seja média, por isso eu não recomendo usar no dia a dia. Recomendo usar à noite, assim, pra jantar, pra sair, assim. Enfim, essa aqui é uma base leve, ela é super fluida. Essa aqui tem... Ah, falei de novo. Essa aqui é FPS 9 e essa aqui é FPS 10. Tá? Ela é super fluida, super prática de passar. Super, tipo, desliza super. Ela é muito facinho de passar, olha. Ela espalha super bem. Cobre também. Essa aqui é uma base leve. Ela diz que tem FPS 10, mas eu acredito que seja bom passar um protetor antes, tá? Eu não uso ela no meu dia a dia, eu uso assim se eu vou numa pizzaria à noite, alguma coisa que não precisa de, que não exija uma pele bem feita, tá? Não pele perfeita não, mas tipo, não uma pele, tipo, perfeita, assim, uma pele boa, enfim. É assim, na minha pele, gente, que a minha pele é seca, não causou nada e eu adorei essa base. Mas na pele da minha prima, que é oleosa, deu espinha. Assim, essa aqui é, ela diz que é 50% óleo ou 50% água. Então ela, tipo, ela é bem aguadinha assim. Isso eu acho que é um ponto positivo em relação a quem tem pele oleosa. Mas essa aqui, ela seca super rapidinho, ó. Essa aqui da Boticário, da Intense, essa aqui tá Intense, essa aqui da... Bom, essa aqui, ó, já secou, essa aqui ainda não secou. Seca super rapidinho, mas assim, na pele da minha prima, que é uma pele oleosa, que eu acredito que essa base esteja pra pele oleosa, causou espinha. Eu não sei se é toda pele oleosa, mas a minha foi... Eu adorei essa base na minha pele, mas na minha prima deu espinha. Não sei como que vai reagir na sua. Cada uma tem um tipo de pele, de como ela se comporta, enfim. Bom, minha terceira base foi essa da Vult.
Ela não é não oleosa, hidratante, tem filtro solar e vitamina E. Gente, quando eu comprei ela ano passado, ela é super baratinha, tá? Quando eu comprei e mostrei meu vídeo de comprinha de novembro, vocês lembram que eu derrubei no chão? Então, ontem eu fui gravar o vídeo dessa de base pra vocês, mas eu não deu certo o vídeo. Mas enfim, eu derrubei ela no chão e olha o que aconteceu. Aqui, eu não sei, pra quem tem sabe, mas pra quem não tem não sabe. Ela tinha negócio que você rosqueava e não tem mais. E assim, eu não sei o que fazer. Eu tô usando, tipo, eu faço assim a base e eu ponho um durex aqui pra não ficar entrando bactéria do ar, enfim. Mas é que eu tô com muita dor de jogar fora e eu não tenho nenhum potinho pra colocar. E essa base, ela não é cara, mas eu amo essa base, gente. Ela é muito boa. Enfim, deixa eu voltar pra base. Ela é uma base líquida, a minha cor é a 01. Não sei se dá pra ver. Não fala o quanto de protetor solar tem. Mas assim, o que me incomoda um pouquinho nela é o cheiro. Que não tem um cheiro muito gostoso. Ela é super... Olha, gente, ela é super rápida de aplicar. Seca fácil, cobre super bem e dura. Isso é importante, ela dura super. Só o cheirinho que incomoda. Mas o cheiro logo que você passa no rosto, ele já vai saindo, tá? Bom, outra base, essa daqui, da Mary Kay. É a Árvore 1. Essa aqui é uma base mineral. Gente, base mineral é tudo na vida. Eu amei essa base. Ela é super... Ela cobre super bem. Tá? Ela dura, segura a oleosidade. Não dá pra mostrar pra vocês, mas ela é perfeita, essa base. Ela é um pouquinho cara, mas eu acho que vai ter base pro resto da minha vida, que vem bastante base aqui. Ela tem duração, sim. Ela segura a oleosidade da pele. Ela é muito boa, gente. Eu recomendo. Eu uso ela, assim... Às vezes eu uso ela como pó, mas ela super cobre bem, tá? E a minha última base é a paletinha de 15 bases corretivas. Gente, perfeita, adorei essas bases que vieram. Seca super rápido na pele, tem uma cobertura boa e, o mais importante, dura. Bom, meninas, eu falei meio que rapidinho das bases, porque meu tempo é curto, como vocês sabem, mas vai ter resenha no blog, bom? Tá bom? Se inscrevam aqui em cima, apertem no joinha. Beijo, até o próximo vídeo.